いともスタートや。
Vai! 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 V
Vai, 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 junto!
Tira o óculos, põe assim, até meu sol, aí, ó. O sol começa a baixar de frente agora. Durante! Thank you.
Marcelo, tudo bem? A gente fala rapidinho que o time não te incomoda. Paramos agora. Um pouquinho só. Olha só na filmagem pra nós. Tem como tu abrir mais. Querem que abra aqui, deixa mais aberto? Bem aberto. Não, não tem tanto zoom. Dá zoom, não precisa dar zoom nas jogadas. Tá, eu abro mais. Deixa é, que eu, é que na verdade eu filmo não é pra. Sim. Pra análise, essas coisas, né? Sim. Mas eu dou um jeito de dar uma. Ver mais. Show de bola, Marcos. Tá bom? Te agradeço aí. Imagina, falou. Vai, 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 vai
tá com coisa, hein, nossa. Hey.
Gabriel, você viu como tá o campo? Chão, chão. Vem, vem, vem. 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 Vem, vem, vem.
Vai, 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 vai
Thank you.
Vai ser